pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Pessoal, eu vim aqui mostrar para vocês aqui um detalhe na Tucson. Vocês que tem Tucson e às vezes está passando por esse mesmo problema aqui, vou mostrar para vocês aqui um detalhe. Eu fiz a troca das correias, uma revisão que eu fiz, e aí a correia ficou fazendo barulho na polia da bomba de direção hidráulica. E eu comecei a pesquisar para ver o problema. Umas pessoas falaram que era problema na bomba de direção. Eu comecei a pesquisar sobre este barulho que fazia, como se fosse a correia folgada, mas o pessoal falava que era bomba de direção com problema. E aí eu comecei a pesquisar e descobri que não é a bomba de direção. E eu vou mostrar para vocês aqui qual é o problema, beleza? Eu descobri aqui e vou resolver para vocês verem aonde que é o problema do barulho. Correia folgada, mas o pessoal, mesmo assim esticando a correia de cima da bomba, não resolveu o problema. E eu vou mostrar para vocês aonde que é o problema, beleza? Beleza, pessoal? Vamos estar dando partida aqui no carro para vocês verem o barulho que faz na correia. Vou pedir para esterçar, você vai ver que vai fazer barulho. Esterça. Quando chegar no final ela faz barulho de novo. Vou arrumar para vocês, pessoal, e vocês vão ver aonde que é o problema. Tem três correias, tem a dentada, tem a correia do alternador, do ar-condicionado, e essa que vem aqui no motor aqui no alternador aqui, tá vendo? Três correias, da bomba hidráulica, que o pessoal falou para mim que era problema na bomba, e aquela outra de baixo ali, ó, é do alternador, beleza? Eu vou mostrar para vocês onde que é o problema, ok? Beleza, pessoal? Vou aqui mostrar pra vocês onde que é o problema, beleza? Tá meio de noite aqui já, pessoal, mas o vídeo vai ser bom pra quem tiver com esse problema aí, beleza? Vou mostrar pra vocês aqui. Tá vendo esse parafuso aqui, ó? Esse aqui, ó. Quer ver? Esse parafuso aqui, ó. Esse aqui é onde estica a correia do alternador, e é aqui que tá o problema, beleza? Aqui a gente faz o seguinte, ó, tem outro parafuso aqui dentro, ó, esse aqui, ó, a gente tem que folgar ele. Vamos folgar esse parafuso aqui. Depois que a gente folgar esse parafuso, aí a gente vem e tensiona tensiona aqui a correia do alternador. O problema é nessa correia. Depois vocês vão ver que vai resolver o problema. E o pessoal condena a bomba hidráulica por causa desse barulho. Por quê? Porque eles tensionam a correia da bomba e o problema continua. E aí esquece desse detalhe, que é a Tucson. A Tucson, ela tem esse detalhe aqui, beleza?
E já dá pra ver aqui, ó, que a correia já esticou legal. Aquela correia ali, ó, ela vai lá na polia do alternador, tá vendo? E não essa daqui. Essa aqui também tem que ser esticada. Tensiona primeiro essa e depois a de baixo. E aí você resolve o problema. Depois que você esticar aqui essa correia, aí você volta nesse parafuso aqui, ó, que você folgou, e aperta ele para travar. Beleza? Agora nós vamos fazer o teste só para vocês verem. Ok? Fala pessoal, beleza? Ó, acabei de apertar aqui, né, e tensionar a correia do alternador para mostrar para vocês que realmente o problema é na correia do alternador e não é problema na bomba hidráulica, beleza? Vai dar partida no carro agora? A gente tá vendo. Essa correia aqui de travada com a bomba hidráulica e ali embaixo, ó, seria a correia do alternador. Beleza? Eu mostrei pra vocês onde que era o parafuso, tá vendo? Se for ver ali, o parafuso é aquele ali, ó, e o outro é embaixo da bomba aqui, beleza? Vai estar esterçando agora para poder ver para vocês que o problema foi solucionado, beleza? Ó, esterçou tudinho para um lado, beleza? O outro lado também, vocês veem que foi resolvido. Pessoal, o que acontece? É bom ter um pouco de curiosidade, por quê? Porque senão toda vez que você for nos lugares, as pessoas vão querer passar você para trás. E realmente se as pessoas não for honestas com você, e aí você vai terminar gastando um pouco a mais por causa da desonestidade que a gente encontra hoje no mercado de trabalho, beleza? E eu, curioso, resolvi o problema da bruta, beleza? Tá tudo isso aqui agora, tá tudo filezinho, tudo resolvido o problema, beleza? Até o próximo vídeo. E se você gostou dessa dica aí, desse vídeo, pessoal, deixa um like aí, se inscreva no canal e aciona o sininho aí para ajudar a gente a fazer mais conteúdo desse tipo para vocês, beleza? Obrigado e até o próximo vídeo.